lá, galera. Tem um gatinho de rua. E olha. Calma, fofucho. Coitado. Galera, deixem um like se vocês querem que eu faça um vídeo tentando pegar esse gatinho. Tá? Deixem um like se vocês querem. Olha que coisa mais linda. Olha que fofo. Quer dizer, você diria não pra esse gato? Ele tá pedindo like. Calma, fofo. Vou tentar mais uma vez. Seu desgraçado. Vem. Não precisa ter medo. Ele não quer, galera. Ele não consegue confiar. Mas eu só fiz esse videozinho mesmo. Pra ver se vocês querem que eu faça um vídeo tentando pegar o gato. Porque ele é muito fofo. Olha lá, ele só espionando. Você diria não pra esse gato? Você diria não pra esse gatinho? Ele está pedindo like. Deixe like se vocês querem que eu faça um vídeo tentando pegar esse gatinho. Vou botar as minhas cadelas. A Doris. Conheçam ela. E a Lady. Ela é a mais agitada entre as duas. E tem o gatito. Chamei ele de gatito. Se é que é um macho. Ele tá vindo. Ele tá vindo. Então, tá uma vez. Última vez, galera. Calma. Pss, pss, pss. Pss, pss. Quase. Tá, galera, o vídeo é isso mesmo. Só pra mostrar pra vocês que tem um gato.